Fala aí amigo ligado no Toque Passa chegando porque a NFL está de volta e eu estou aqui para comentar os destaques positivos e negativos da primeira semana da temporada regular. Mas antes da minha opinião eu quero ouvir a sua opinião. Deixa o seu comentário aqui embaixo dizendo que você gostou, o que não gostou. Fala a opinião sobre o seu time, se vai longe ou se vai ser um fracasso. Deixa o seu comentário então. Curte o vídeo, assina o canal, compartilha o Toque Passa e clica no sininho aqui embaixo para receber notificação sempre que um vídeo novo for publicado. Vou começar então com o lado positivo das coisas. Eu quero falar que não teve nada mais positivo do que Aaron Rodgers. Que homem é Aaron Rodgers! Todo mundo se apaixonou por ele porque é um monstro. Ele saiu machucado com o jogo né, contra os Bears. O Sunday night foi maravilhoso. Estrear a temporada com Sunday night desse. O Chicago Bears com Khalil Mack empolgou a torcida, foi para cima, não deixou fazer nada né? a equipe do Green Bay Packers no primeiro tempo. É, saíram zerados. né? perdendo 17 a 0, chegaram a perder por 20 a 0. O Aaron Rodgers saiu machucado, né? O, De o DeSean Kaiser teve que entrar no finalzinho do primeiro tempo, mas os Packers não conseguiam absolutamente nada e o jogo parecia decidido. Parecia que os Bears iam vencer o Green Bay Packers lá no Lambeau Field, mas o Rodgers voltou no segundo tempo e mesmo com uma perna só sendo o Saci Rodgers, ele conseguiu simplesmente uma virada incrível. Olha, tava perdendo por 20 a 0 e conseguiu a virada 24 a 23. Tem falha sim, muitas falhas na equipe do Chicago Bears, tanto defensivamente quanto no ataque, muitas chamadas erradas. Teve uma terceira para um que tentaram um passe desnecessário, faltando 3 minutos para acabar o jogo. gasto o relógio, mas muitas besteiras. Mas o Rodgers tem muito mérito nisso. Mais uma vez ele mostra que ele consegue não só sair correndo de um lado para o outro e acertar aqueles passes incríveis, mas dentro do pocket, sendo perseguido, ele consegue soltar a bola rápido. E fazer grandes jogadas. Então, o time do Green Bay Packers não acho que é um time candidato ao Super Bowl, depende completamente do Aaron Rodgers. Vamos ver qual é a situação física do Rodgers nas próximas partidas, mas. Ele dá esperança para Green Bay. Não acho um grande time, mas ele dá esperança para Green Bay. E o próximo adversário dos Packers é justamente um dos times que mais me encantou na pré-temporada e nesta primeira semana confirmou a equipe do Minnesota Vikings que enfrentou o San Francisco 49ers, primeira derrota do Jimmy Garoppolo como titular de um time na NFL e foi um, uma confirmação daquilo que eu esperava. O time dos Vikings, difícil apontar. Um lado negativo nessa equipe dos Vikings. Um ataque muito bem, com Kirk Cousins muito bem entrosado, já com o Stephon Diggs, com o Thielen, com o Rudolph e a defesa, o Xavier Rhodes, o Harrison Smith, um grande time. Vikings, olha, um para mim, candidatíssimo, o favorito. Assim como eu vou ficar tudo bem na, na NFC, mas eu gosto muito dos Rams, eu me impressiono muito com a, o, o elenco né, dessa equipe, né no ataque. Você tem ali o Goff podendo lançar pro Woods, lançar pro Cooper Cup, ou então lançar pro, pro Cooks, que chegou agora, o Brandon Cooks, e, e tem o Todd Gurley, que pode receber passe ou correr com a bola. E na defesa, pô, você tem Su, você tem Aaron Donald, você tem o Marcus Peters, que fez uma pick six maravilhosa. Então é um timaço, vou ficar desse lado, porque justamente na NFC foram os times que mais me encantaram, de fato, nesta primeira semana. E para falar de quem me decepcionou, vou começar com um verdadeiro show de Ryan Fitzmagic. É, Ryan Fitzpatrick, quarterback reserva dos Buccaneers, ele reserva do James Winston, mas o Winston está suspenso. Ele foi lá, assumiu o cargo, o cara que se formou em Harvard, que ninguém dá nada por ele, duvido que alguém tenha escalado ele como titular no Fantasy. Ele simplesmente passou para mais de 400 jardas, quatro touchdowns, correu para nos um touchdowns, uma apresentação magnífica do Fitzpatrick na vitória sobre os Saints, 48 a 40 os Saints que me decepcionaram completamente, porque eu esperava bastante dessa defesa, principalmente é, pelo, pela forma que terminou a temporada passada os, os Saints na temporada passada começaram perdendo para os Vikings, levaram um tiroteio lá com os Patriots levaram muitos pontos dos Patriots mas com o decorrer da temporada eles foram se acertando e a defesa passou a não ceder tantas jardas, terminou muito bem Tá, tudo bem, teve o milagre de Minneapolis, mas a temporada regular terminou muito bem e em geral a expectativa é de ser ainda melhor nesse ano, mas começa de uma forma, olha, preocupante. Para mim, os Saints ainda são favoritos na divisão, mas começa de uma forma muito preocupante. Vou dizer também outras coisas que não. Me agradaram nessa temporada, é, nesse começo, nessa primeira semana, a equipe do Pittsburgh Steelers, né, um time totalmente inconsistente. Tudo bem, o clima atrapalhou muito lá no jogo contra o Cleveland Browns, empate é, 21 a 21, foi a prorrogação e não saiu do empate. Mas não gostei, tem esse problema com o Bell, é, tem que acertar logo essa situação, é complicadíssimo, não tem mais como dar um contrato novo para ele, tem que jogar com a tag e não dá não dá para dizer que o Connor tudo bem correu bastante mas ele teve 33 chances de correr com a bola porque o clima propiciava que ele corresse mais com a bola e ele conseguiu um número de jardas que o Bell conseguiria sei lá com 15 tentativas então não dá para dizer que não já tem um cara aí para substituir o Levan Bell ele não é tão facilmente substituível dessa forma e o um fumble no final que levou até a partida da prorrogação também é uma prova de que o Bell não é um cara assim substituível. Outras coisas que eu não gostei, a equipe do Detroit Lions, que time horrível, que coisa horrível mesmo, do Matt Patricia vai ter muito trabalho. Matt Stafford horrível, muito mal mesmo, assim como os Bills, mas os Bills eu esperava até uma coisa desse tipo, para mim era a pior equipe no começo de temporada. Apostei nos Ravens né, no, no meu sobrevivente, então é, é, é isso que me decepcionou. Mas aí eu vou até aproveitar falei falar dos Lions: falar que o Sam Darnold, ó, bom jogador. Acho que tem futuro esse quarterback do New York Jets. Mas não vou me prolongar aqui. Quero voltar para falar também do que teremos no final de semana. Mas peço a sua participação. Deixe seu comentário então. Curte o vídeo assina no canal. É aquele abraço.